Você já sentiu a sede de por conhecer mais sobre Deus e fortalecer a sua fé? Hoje, eu te apresento a Escola de Teologia do Instituto Parresíaco, um convite para uma profunda jornada de transformação espiritual. Imagina a angústia de sentir que algo está faltando na sua compreensão das coisas divinas, na compreensão dos sacramentos, na compreensão da Palavra de Deus, na compreensão dos ritos litúrgicos, na compreensão da própria liturgia, na compreensão dos mistérios da vida de Cristo. O desconhecimento teológico pode gerar um profundo impacto na nossa relação com Deus e muitas vezes nos dando o sentimento de uma desconexão espiritual. Talvez você já tenha tido esse sentimento. Santo Agostinho nos fala que há um espaço nos nossos corações que só pode ser preenchido por Deus, e é somente na busca por Ele e pelo conhecimento dEle que esse espaço pode ser saciado e preenchido. Mas e se eu te dissesse que essa lacuna pode ser preenchida? A Escola de Teologia do Instituto Parresia é mais do que apenas um curso. É um convite para uma profunda jornada de conhecimento de Deus e de um aprofundamento da relação com Ele. A verdadeira teologia abraça a totalidade humana, iluminando a mente, abrasando o coração, inspirando-nos o amor a Deus, a Igreja e o serviço aos homens. É por isso que aqui o nosso principal objetivo é favorecer esta experiência de Deus, a sua experiência com Deus, por meio do encontro com a Palavra de Deus, por meio do encontro com as Sagradas Escrituras, o Magistério, a grande e rica tradição da Igreja. Nós sabemos como é importante ter professores qualificados e que conheçam as verdades da nossa fé. Por isso, o corpo docente do Instituto Parresia conta com doutores, mestres e especialistas nas mais diversas áreas da fé, trazendo assim uma riqueza de conhecimento e profunda experiência espiritual. Os nossos alunos testemunham profundas mudanças em suas vidas por meio do estudo e do conhecimento teológico, justamente porque o conhecimento teológico é a reflexão sobre a verdade que Deus nos revelou. Eis alguns testemunhos que nós podemos escutar e assim também ser edificados. Partilhar um pouco da minha experiência pessoal com o Instituto Parresia é uma grande alegria, porque na nossa vida consagrada, um dos motivos pelo qual damos a nossa vida a Deus é a salvação das almas. E como a própria palavra nos diz, o povo perece por falta de conhecimento. Tendo consciência disso, reconhecemos a necessidade de nos deixarmos formar para dar mais de Deus às pessoas que nos são confiadas. Há 2 anos eu participo do Instituto Parresia. Tem sido para mim uma experiência maravilhosa. O conteúdo da teologia que eu fiz, a Escola de Teologia, é um conteúdo muito sadio, fiel à tradição, ao magistério da Igreja, à doutrina da Igreja, aos santos padres, aos santos doutores. Tem contribuído muito para a minha vida oracional, caminho de santidade, como esposo, como pai, como cristão, como diácono. Eu conheci-o num momento em que tinha sede de conhecer mais Deus, de conhecer mais as Sagradas Escrituras e a doutrina da Igreja. Enfim, num momento em que tinha sede e vontade de aprofundar mais a minha fé. Então, encontrei-o através das redes sociais e tornei-me aluna desta escola online de formação cristã. Depois foi também a necessidade. Há vários anos que colaboro com grupos de oração e comecei a sentir a necessidade de me formar para dar um melhor conteúdo às pessoas, para lhes poder dar um alimento mais sólido. Então esses foram os 2 fatores que me fizeram tornar-me aluna do Instituto Parresia. A sede de conhecer mais Deus e, ao mesmo tempo, a necessidade e o sentido de responsabilidade para dar um alimento mais sólido às pessoas. Eu acredito sinceramente que o Instituto Parresia tem contribuído bastante com a minha formação, seja enquanto catequista, seja na formação enquanto casado, enquanto pai, e também na minha vida profissional, enquanto advogado e mestrando em Direito, com conteúdo profundo, linguagem acessível e professores altamente qualificados. E algo que me chama muita atenção é a conexão entre o conteúdo e a espiritualidade, tudo isso baseado no carisma Shalom. Então, nos leva a compreender, e mais do que isso, nos leva a compreender para crer melhor, aquilo que Santo Agostinho já falava. Além disso tudo,
a diversidade de temas e conteúdos. Ao se inscrever na Escola de Teologia, você se une a uma comunidade de buscadores da verdade. Você terá acesso a conhecimento, interação, poderá aprofundar ainda mais a tua fé e assim também poder discernir, o que é muito importante, a verdade diante de tantos relativismos presentes hoje na sociedade. Em nossa Escola de Teologia, após a introdução à própria matéria teológica, você estudará os tratados dogmáticos, passando pela Cristologia, Deus Unitrino, ou seja, Trindade, passando pela Antropologia Teológica, Mariologia, Teologia da Graça e assim sucessivamente. Ao término de cada módulo, você poderá fazer uma breve avaliação, garantindo assim a obtenção do certificado. Eu sei que nesse momento podem estar surgindo algumas dúvidas, como por exemplo: mas eu nunca estudei teologia. Essa escola é para mim? E eu já te respondo que sim. Os cursos são desenhados para todos, independentemente de qualquer conhecimento teológico prévio ou experiência religiosa. A abordagem dos cursos é construída de tal forma a beneficiar e acomodar a todos, independente da etapa da sua jornada espiritual. Nossa missão é proporcionar uma educação teológica acessível, acolhedora e enriquecedora para todos os interessados. E tudo isso por apenas 12 vezes de R$35,80. Ademais, você terá acesso a mais de 50 cursos e todo o conhecimento disponível na plataforma do Instituto Parresia. Estamos ansiosos para receber você como novo aluno da Escola de Teologia do Instituto Parresia. Faça sua inscrição hoje mesmo e se junte a nós nessa jornada de descoberta e crescimento humano e espiritual.